Já no final da tarde de ontem, o SAMU foi acionado ao cruzamento das ruas Minas Gerais e Porto Alegre, no bairro Alvorada. Lá, precisaram atender ao entregador que conduzia esta CG Fan 125, que pertence a uma empresa de materiais elétricos. Já era próximo das 6 da tarde, quando a vítima, que tem 24 anos, foi encaminhada ao Hospital São Francisco após bater na traseira de um Fox. Policiais militares também foram chamados para atender a ocorrência.